ansioso para o jogo contra o Cuiabá, o Luan Cândido fez alguns comentários antes desse duelo. Eu fico empolgado para todas as partidas e essa não vai ser diferente. Mas a gente sabe que o maneirão de tudo, o bonzão, é que a macaca louca, a Ponte tá brigando pelo título, o único time até agora na Série A que ainda não perdeu. Pra seguir nessa rotina, vamos encarar além do Cuiabá fora de casa, teremos o cabuloso no Moisés Lucarelli e depois vamos lá pro Morumbis encarar o São Paulo. Olhando a situação do nosso time, o entrosamento já atingiu 93. O Tiquinho tá arrebentando, o Segovinha tá ali no esquema, o Biro tá subindo loucamente de overall, já tá com 82. E nas negociações teve oferta, a gente já vendeu o Diego Alves, o Sobral tá com uma oferta de 8 milhões, tô pensando seriamente sim, eu vou vender, cara. O Sobral tá caindo muito de over, a gente já tem o volante ali, o Diego Domene, 76, vai fazer essa função, é baratinho e em breve a gente vai buscar um outro volante pro time, de repente, pra ser titular. Tem oferta aí do Marinho, mas essa não compensa, a oferta do Benítez é boa também, mas não compensa, oferta pelo Terans, aí é difícil, né? O cara vale 17, já teve oferta de 20 e tantos, a gente recusou, agora tem oferta de só de 9. O Gé também já foi negociado, hein? Só lembrando que também o Pedro Rocha, a gente só tá com o Volpi, vamos ter que buscar um goleiro e um novo volante pro time. Já vamos dar uma olhada aí no mercado como tá a parada toda. Encontrei um grande volante barra meia de ligação. O Eric Ramírez do Bragantino tá com 81 de over, tá com 25 anos, joga além de volante e mais ou menos em outras posições. E ele tem muita velocidade, diferente do Sobral. Ele tá com 87 ali e aceleração 86. Muito bom, além de várias habilidades especiais. O valor também tá maneiro, dá pra gente de repente pagar essa multa de 25. Eu acho que vale, cara. Pelo overall dele, vale sim. Vamos meter esse valor, o porém ali tá no salário, né? Ele não tá muito aceito, mas eu vou dar 9.400 e vamos meter 3 anos, um pouquinho de bônus de vitória, de gol e de atuação. Em relação ao goleiro, a gente vai ver isso depois e ter que juntar mais um pouco de grana. Janela tá fechada, então dá pra negociar com calma. Molecada, primeiro link na descrição, você adquire esse super pet pra PES 2021 100% atualizado. Essa é a versão do pet que é exclusiva de PC, mas também tem a opção dos Option Files, tanto pro PES 2020 quanto PES 2021. E caso você não tenha o jogo, também tem ele aqui na descrição. Eu indico você pegar o PES 2020, sai bem mais barato e é o mesmo gráfico do 21. Pra galera que também ainda tem um PC, mas não rode esse patch, que é pra PES 2021, tem a opção do patch pra PES 2017 e o patch pra PES 2013, considerado aí o melhor PES da história e que roda até no PC da Xuxa e tá, obviamente, 100% atualizado. Deixa o like aí então, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram e vire membro para ter acesso antecipado a todos os novos vídeos desse canal, inclusive dessa série de Master League. Capitão Diego Alves se despedindo do time a partir da 14ª rodada, quando a janela vai abrir. E vamos no foco da missão, Ponte. Já tem bola pro Benítez. O Benitão carrega essa, solta a frente pro Terans. Ele não chega. Bicão pra longe. Bora Sobral, escuro, passou batido. Vai sobrando ainda com o Cleison. Início de jogo tá meio tumultuado ali, né? Tá faltando um pouco de categoria dos dois times pra botar essa bola no chão. Quem sabe agora, Tiquinho Soares, boa bola pro Biro. Já escapa da marcação, toca no Luan Cândido. O Biro tá passando, o Luan carrega pro meio. Acertou ela pro Sobral, vamos, Ponte Preta. Tiquinho, ajeitou, Terans, solta a pedrada, mas pegou mal demais. E aí o Eliel pro Cuiabá, vem chutando. Taço, explode no travessão do Cássio. O Cleison, ex-Corinthians, pega essa sobra, manda fechado de novo. E eu falei Cássio, né? Eu viajei, Diego Alves. Aí bola à frente, Cleison com ela. O Zé Marcos tentando marcação. Veio do céu, tá de sacanagem. Quase que a gente dá o gol pra ele. Tá sozinho, solitário, Luan Cândido. Já pegou essa, mandou pro Biro.
Ajeita a tabela, vamos Benítez, tá encostando o Tiquinho, protegeu o Terans de primeira pro Segovinha, tananana, Segovinha, bota a bola na rede, é gol da Ponte Preta, não jogamos nada no primeiro tempo, mais uma única bola que deu pra armar o contra-ataque, a gente armou de boa, de Benítez pra Tiquinho, Tiquinho pro Terans e o Segovinha pra balançar a rede. Já tem o Benítez dominando essa, metendo na área pro Tiquinho, Suárez perdeu, Tiquinho não é assim que o papai ensinou, cara, ele errou, ele pegou de lado. E o Cuiabá manda uma na trave, o Diego Alves tá caído até agora. Vamos encaixar esse contra-ataque. Aí o Benítez pro Biro, Biro Leib, carregou, tocou, Tiquinho Soares, protege pro Segovinha, chama na tabela, manda por cima. É agora, vai Segovinha, bate não. Fazer o seguinte, né, botar sangue novo, principalmente aí nas laterais, cuiabano vai pro fight, o Natanael vai pro Luiz Felipe entrar no jogo, vamos dar uma sacada aí no meio também, ó, tem opção, cara, tem boas opções, vamos botar o Bruninho, vamos tirar o Biro, colocar o Thiago e o Marinho no lugar do Segovinha, vou bater direto não, tu tá maluco, né, manda essa bola curtinha pro Sobral. Pode pegar aqui, tranquilo, não temos pressa, a gente tá com a faca e o queijo na mão. Cuiabano pro Thiago Andrade, linha de fundo. Deixa ela sair não, cara, tu tá maluco. Ainda com a ponte, os caras marcam mal. Bola pro Bruninho, caprichou, colocado, desvia no Tiquinho. Tá acabando o jogo, tem bola invertida. A Ponte Preta marca bem demais com o Cuiabano. Bate ela pra frente, aí dominando o Thiago, dele pro Bruninho, já apareceu o Tiquinho Soares, vamos abrir essa jogada ali, é no talento pro Terans, vai chegar, sobrou, hein, sobrou pro Marinho, vamos ficando com a vitória, Marinho corta, manda, na boa, ajeitou, Tiquinho, ficou de posição de costas, né, só se ele metesse um calcanhar ali. Mas fim de jogo, Segovinha decide e a Ponte Preta vence mais uma fora de casa. Temos notícias, hein? Temos Eric Ramírez, cara, que isso, o cara quer 11 milhões e meio de salário. Aí é, mano, é impossível, né? Já estamos pagando pra caramba os 9. Vou dar só 9 e deixo esse bônus ali. Vamos ver se ele aceita. E excelente notícia que a Ponte Preta assumiu a liderança. O Cuiabá tava surpreendendo. Era jogo direto. A gente tirou eles da ponta. Pra esse jogo em casa contra o Cabuloso, só o Sobral que tá sobrando. Eu vou botar o Diego e, obviamente, ali tem que mandar o cara ser volante, né? Pra render 76. E é nessa draga de estádio. O estádio é lindo, né? Mas o gramado, eu vou te falar, o gramado é castigado. Mas aqui é o nosso desgastadinho. Não tem um tapetinho do Botafogo? O nosso é o desgastadinho. Vamos lá pra dentro. Boa bola, Benítez. Aí o Biro já chegou na cara do gol. Segura o Biro. Goleiro defendeu no susto, mano. Quando joga no desgastadinho, os caras sofrem. Porque eles não sabem onde tem esses buracos aí no gramado. O time da Ponte Preta já decorou tudo. Aí vem o Benítez, bola fechada, quem é que sobe e sobrou? Segovinha, prepara o canudo, chutou, foi prego, hein? O cara parou o pé ali, ele foi com vontade, mas tem mais ponte. O Cruzeiro tá mal, hein? A gente tá conseguindo chegar fácil ali, aparentemente. Vem mais uma, olha o que eu tô falando, olha o Biro. Cara, tá fácil chegar nessa defesa do Cabuloso. Mas eles também têm um ataque perigoso, Lautaro Dias, vai que é tua, Diegão. Aí o Diego Terans, Segovinha naquele esquema, só esperando passagem, meteu essa pro Terans, vai no capricho, bola pro Biro, sobrou, Tiquinho, de cabeça, sensacional, paredão cabuloso, pegou essa aí, foi ventando, hein? Mas tem mais Ponte Preta, o jogo tá maneiro, os dois times são ofensivos. Segovinha ganhou essa pro Tiquim, só mais um Tiquim, carrega, volta no Terans, protege, tá marcado até perder. Bola na frente, Tiquinho faz o pivô, Segovinha domina, vamos lá, vamos Ponte no capricho, cruzamento, passa do Benítez. Cara, o Benítez é muito baixinho, que chance, velho, que chance. E vamos lá, Vitinho, já perdeu essa, Diego Domene,
Carrega, mano, solta essa bola lá na frente. Agora Segovinha pro Tiquinho. Só mais um Tiquinho. Adiantou, errou. Lautaro Dias, caiu Jorge. Diego! Diego Alves! Tá dando dó te perder aí nessa janela. Lautaro Dias, cruzamento perigoso. Diego Alves salva, mas está sendo marcado não pênalti. E sim uma falta ali anterior pro Cruzeiro. Segundo tempo tá dando mais os caras do que a gente, né? A gente não tá conseguindo chegar. Olha essa bola. Teranza agora, mano. Já solta ela pro Tiquinho Soares. Só tá ele e os zagueiros do Cruzeiro. Vamos esperar chegar mais gente. Chegou o Biro. Toma ali, bola, Biro. Vai que é tua, Birão. Olha o Biro pro Tiquinho. Oh, perdeu! Perdeu, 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 perdeu. Hoje não tá bom, hein? O Tiquinho Soares está desgastadinho, igual nosso gramado. Olha a chance, velho. Mas é bem verdade, né? Que teve desvio, então é escanteio. Vem o Benitão da massa pro Tiquinho. Tentou escorar pra bagunça. Segovinha, pegou a sobra. Benite, Segovinha de novo. Vamos lá, Segovation. Pro Terans, capricha na pancada. Bateu, colocado, sobrou. Biro! De novo! Meu Deus! Meu Deus, tá faltando, agora é sorte. Vamos sacar o Segovinha mais cansado. O Benítez também, aquele esquema de sempre. Vai o Bruninho, o Terans, cara. Ah, vamos sacar os laterais, né? Lateral toda vez a gente tem que mexer. Vai, Diego. Vai pro Terans. Já manda essa, Luiz Felipe, pra dentro deles. Limpou, caiu, pênalti! Penalidade máxima pro time da Ponte. Jogadores do Cruzeiro reclamam e reclamam demais, mas não tem dessa não, cara. Eu acho que não foi simulação. Bora ver, hein? Bora ver se atirou. Ah, sei não, hein? Sei não. O VAR vai checar esse lance. Tem o pênalti ali pra Ponte, mas o VAR vai ter que checar esse lance. Na jogada que vocês estão vendo aí na tela. Pra mim foi meio suspeito, hein? Vamos ver o que o VAR vai mexer, ó. Detalhes ali, análise. Juizão foi pro VAR pra ver se foi... mas ó, cara deu bote errado, mas será, cara? Difícil, hein? Ó, ó, depois que ele passou que ele se jogou. Difícil. Mas aparentemente o VAR tá dando pênalti. Olha só que louco, velho. Vamos bater aí com o Tiquinho. Será? Tem que ser o Marinho, né? O Tiquinho é o artilheiro, mas ele é o Terans. Bora de Terans, 79. Cara, primeiro pênalti que o juiz ajudou a gente. Normalmente na Série B a gente foi muito roubado. Agora tá sendo a favor da gente. Vamos lá, Terans na cobrança perfeita. É gol da Ponte Preta. Um gol polêmico demais. Mas, mano, quando roubam contra a gente reclama. O que resta pro Cruzeiro é só reclamar desse pênalti. Eu não daria. Deixa aí nos comentários se vocês acham que foi realmente pênalti ou não foi. E já tem o Diego pegando essa. Vamos lá, Macaca Luca. Tiquinho pro Terans. Tá acompanhando, tem passagem. 6 minutos de acréscimo. Marinho, segura ela no ataque. Vem pra linha de fundo, cavou pro Tiquinho. Defesaça. Mais uma do goleiro Celeste. E aqui o Diego ganha. Meu amigo, que defesa foi essa? Eu já gritava gol. Aqui o Diego vem, tenta cavar. Cavar uma falta ali não vai, né, pai? Mas fim de jogo, mais 1-0, chorado de novo. E esse mais polêmico do que nunca. Mas são 3 pontos pra gente. Gol desse cara aí, ó, David Terans. E senhoras e senhores, deu ruim, hein? O Red Bull Bragantino não aceitou os 9 milhões, negociações encerradas. E olhando na tabela, temos 2 pontos na liderança. Cuiabá é o segundo. E olha quem tá caindo. Corinthians, Cruzeiro, Santos. Mano, o Cruzeiro vai reclamar demais desse pênalti. Era um pontinho pra eles ali e vale muito. E olha que o Flamengo tá na zona, na última posição fora da zona. O Galo também, Botafogo e Palmeiras.
Que isso, hein, mano? Os gigantes estão doidinhos pra jogar Série B. E agora o Segovinha seta pra baixo. Ah, mano, justo no jogo ali, complicadíssimo diante do São Paulo. Vamos ter que começar aí com o Marinho, o Thiago Andrade no lugar do Biro também, seta pra baixo. Eita, velho, mas tá ruim, hein? Ó, Benítez também. Vamos começar aí com o Bruninho ou o Mateuzinho. Vamos, Bruninho, né? Overall 78. Morumbi, lindão. Ei, Morumbi não, né? Morumbis. Morumbis naquele esquema gramadinho verdinho, dá até vergonha do nosso. Mas bora lá que, mano, o desgastadinho tá dando vitórias pra Ponte. Agora vamos ver fora de casa mais uma, né? Vencemos a primeira desse vídeo. Lucas Moura tenta passar ali, Luan Cândido já fecha a frente. E aqui tá o Thiago Andrade. Time aí com os pontas hoje, reservas, né? Sofremos, lesão, não, mas é cansaço mesmo e seta pra baixo. Aí cavadinha pro André Silva, já pegou a Ponte. Bruninho, bota no chão. Manda essa pro Tiquinho, já ganhou na velocidade. Vai, Tiquinho Soares. Aí o Terans, olhou Marinho. Devolve essa agora. David Terans, solta o foguete. Passou perto. Bruninho, escorou aí pro Thiago Andrade. Tem marcação chegando, tem lateral também passando. Mete esse calcanhar. Aí o Lucas Moura só marcando, a gente gira, vai tentar espaço. Bruninho pro Sobral. Vai tranquilo, mano. Abre essa jogada pro Natanael. Já tem ali passando e disparando o Terans. Bola pra ele. Devolveu no Marinho. Olhou pro meio. Não deu espaço ali. A gente tem que começar de novo. Aí o mini míssil. Vamos, Natanael. Toma ali bola, devolve, Marinho. Olha a Ponte tabelando, tentando uma brecha. O São Paulo marca igual louco, mas não pega. E vamos pro Terans, dentro da área. Tentou o corte, Natanael, volta pro Marinho. Não deu, tem mais uma, bate pro gol agora, Marinho. Que isso, Jandrei? Que isso, Jandrei? Como que esse cara defendeu essa bola? Natanael, vamos lá, moleque, capricha essa pro Bruninho. Subiu, tentou Tiquinho, bola bate e volta, Marinho. Domina o camisa, sei lá quantos, acho que é o 7. Vem bola cruzada, Tiquinho Soares escorou pro meio da bagunça pro Terans. Terans, Terans, terás outra chance pra fazer um gol desse. E vai time, a melhor defesa aí da temporada até o momento. Não tomando gol hoje, mas o São Paulo chega e Diego Alves volta no André Silva. Perdeu. Tentar e tem, quem sabe, né? Último ataque. Fazer aquele esquema de sempre. Meter arrojado aí. 5 alterações. Segovinha seta pra baixo, não vai. Mas eu vou meter o Navarro no lugar do Tiquinho. Bem cansado. Ali o meio, vamos de Benitão e também Mateuzinho. E é isso. 82 minutos, bola batida já pro Luizão. Luiz Felipe, aí mano, boa Marinho, já dominando, Benítez, não, Benítez, erramos o passe, cara, tinha que mandar mais forte essa bola, vai o São Paulo chegando, cuiabano, antes de todo mundo, já tá o Benítez, é agora, vai Marinho, tá sozinho, Marinho, segura, gira, consegue ali, 2 minutinhos de acréscimo, bora mini míssil pra linha de fundo, não dá, cara, só tá ele. Nosso lateral foi uma lesma para chegar. Fim de papo 0-0 no Morumbis. Seguimos invictos. Único time invicto na Série A. E é maneiro, cara. É maneiro demais esse empate fora de casa. Porque a gente segue na liderança, 18 pontos. Tá todo mundo ali no bolo. Tem muito campeonato pela frente. 8 rodadas. E daqui a pouco vai abrir a janela. Vamos perder vários jogadores. Mas também vamos buscar novos aí no mercado. Tentar ao todo, mano, melhorar ainda mais o time. Infelizmente o Diego Alves não quis renovar. Vai ser uma perda sentida. Mas a gente tem opção, caras. Primeiro link na descrição, rapaziada. Vocês adquirem o melhor pet da atualidade para PES 2021. É esse que eu tô jogando. Obviamente é o melhor porque tem 20 narrações brasileiras diferentes, 16 mil faces e mais de 1000 estádios. E fora tudo isso que eu tô falando, ele é atualizado de 10 em 10 dias. Talvez vocês vejam aqui jogadores que já saíram, como é o caso do Davidson, é porque eu tô no save da Master League. Se eu jogar, começar uma hoje do zero, já vai estar tudo certinho. Deivinho lá no Galo, Thales Magno no Corinthians, tudo 100% atualizado.
tem outros patches e também os option files naquele esquema de sempre. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima! Valeu!